Acho que eles foram pra direita ali, ó. Pra direita, guerreiro? Do lado direito da ilha. Fala aí, meus queridos, como é que vocês estão? Tranquilidade, sejam bem-vindos. Que isso, cara? Estamos começando mais um episódio de GTA V, vida policial. Estamos com essa vida militar nossa aqui trabalhando com o exército brasileiro. Hoje estamos farda padrão, estamos com os mergulhadores. Se precisar, a gente está com os trajes para fazer mergulho, tudo aqui no nosso barco. A gente estava seguindo um barco, é aquele do lado direito, um barco maior ali, ó. A gente estava seguindo o barco e de repente ele pegou uma rota que não é de costume daquele barco daquele tamanho tá passando. Então a gente vai estar abordando esse barco que tá aqui, ó. Lembrando que tem várias pessoas pescando. É um local de pesca, então a gente tem que tomar bastante cuidado. Essa aqui é uma ilha abandonada. O Steve tava com binóculos que viu movimento na ilha, lá no meio. A gente vai estar dando uma olhada. Primeiro vamos interceptar o barco ali, ó. Vamos pedir para ele poder parar e vamos verificar o que que tem com o pessoal no barco. Tá com a documentação tudo ok. Quero ver muito like, hein, mano. Exército Brasileiro Old Bob, mano. Brasil! Vambora! Compartilha esse vídeo aí. Já olhou o seu sininho, tá ativado aí? Olha aí, cara. Às vezes não tá ativado o sininho, vocês estão perdendo conteúdo aqui no canal. Eu acho que ele tá parado, não tá? Eu acho que ele tá parado. Vamos chegar. Ó, um parceiro nosso já pulou ali, o mergulhador. Eu vi. Aquele lá, né? Já vou meter o pipoco, filho. Nem vou pedir pra largar, não. Olha, tá atirando nele. O cara dentro do navio, o cara dentro do barco tá atirando nele. O que que tá rolando, mano? Eles estão atirando neles mesmo. Bora, vambora, vamos mergulhar. Positivo 03, vou descer então. Rapaziada, minha equipe já tá dentro do barco, o pessoal já pulou. Vamos descer. Ó, estamos com kit de mergulho, tanque de oxigênio. Eu vou estar dando uma olhada por baixo do barco para ver se não tem nada escondido no casco. Muito fundo aqui, hein, cara. Minha equipe tá lá dentro. Vamos ver se a gente não vê nada no casco do barco. Não sei o que está acontecendo aquele ali na tela, aquele negócio preto ali. Beleza, não tem nada na parte de baixo do barco, né? Tá, vamos entrar aqui. Vou subir por aqui, ó. Revistou ele, guerreiro? Boa, garoto, é isso. Ó, o único sobrevivente no barco é esse cidadão aqui, ó. Esse aqui é o que tava de metralhadora lá em cima, a gente pegou ele. Não ia mandar o cara largar a arma, né, mano? O cara tá num barco desse com a metralhadora. Vamos ver o que que tem com esse cidadão aqui. Meu parceiro pegou que tava lá dentro. O motorista também sacou a arma pra ele. O motorista não, o piloto do barco. O motorista é demais, né, de bola. 7 munições de pistola, 4 pinos de pó. Revistou ele, guerreiro? Beleza, tranquilo. Vamos lá. Seguinte, ó, meu parceiro aqui, ó, trocou uma ideia com um cidadão aqui, ó. Olha o que tem dentro do barco, pessoal, se liga. Olha a quantidade de droga, muita droga empacotada aqui, ó, muita droga mesmo. Ele falou que eles estavam deixando essa droga lá na ilha, ó. Então com certeza tem mais pessoas, amigo desses indivíduos naquela ilha ali. A gente vai descer de barco pra lá agora. Vamos deixar esse cara amarrado, algemado aqui no barco. E vamos lá naquela ilha ver o que que tá rolando lá. Bora. Tirei meu kit de mergulho, a gente não vai precisar por agora. Vamos entrar aqui no barco e vamos lá.
Vamos lá, vai ficar um soldado nosso ali, ó, no barco, pra indivíduo não tentar fugir. Vamos olhar nessa ilha o que que tem aqui. Ele falou que tem mais um ou dois indivíduos vigiando a droga nesse local. Vamos olhar. Exército brasileiro, hein? Quero ver muito like hoje. Vamos embora. Tomar cuidado com o barco. Eu acho que eles não escutaram o tiro, senão eles tinham tirado nossa. Ó, tem um barco aqui, hein? Provavelmente é aqui que eles descem, ancoram, ó. Vamos olhar. Vamos encostar o nosso barco máximo que der aqui, ó. Aí, vamos descer, vai. Bora. Vamos vir por aqui, ó. Escutou aí, guerreiro? Lá em cima? Então vamos, vambora. Olha isso, olha os pés de maconha, o tamanho, irmão. Nó. Tem um cara bem aqui, ó. Vai, guerreiro, vamos meter o grampo nele. Vai, tá desarmado, eu acho, hein? Fica de olho. Vai, Joãozinho, deita no chão, bora, larga essa parada. Bora. Bora, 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 bora. Vai, deita no chão. Ele tá armado, eu vi. Ele tá com sinalizador. É mais de um, recua, recua. Recua, guerreiro, recua. Nossa, ele matou o amigo dele ali, cara. Caiu? Tem mais um. Lá dentro. Tá aqui, tô vendo, tem mais um. Levanta, guerreiro. Boa, garoto. Ó, tinha morrido ainda não, vocês viram, né? Tá na mão. Caraca, mano, o cara meteu o sinalizador no amigo dele aqui, fritou o cara, parceiro. Ó, o tanto de pé de maconha aqui, parceiro, olha isso. Ele tá na ponta aí, ele tá na ponta, relaxa. Um, dois, três. Um foi frito. Peguei a pistola. Ó, os caras têm TV. Nossa, mano. Já viu os pedrão. Os caras têm TV a cabo aqui na ilha, é isso mesmo? Antena. Tô vendo se não tem mais ninguém, hein? Olha o tanto de maconha na ilha plantada aqui, vai vendo. Cheiro de mosquito muito forte aqui, mano. Nossa, cara. Tem muita droga aqui dentro, cara. É isso, deu boa operação, mano. Vai vendo o tanto de cara aqui. Acho que foi uns 3 ou 4 pro saco, hein? Deixa eu revistar esse cara aqui. Dois comprimidos de Jax, munição de revólver, garfo. Vamos ver o outro aqui. Revistar, peguei a pistola que tava com ele. Ó, meu parceiro tá revistando o outro lá que foi carbonizado. Tem uns pés pequenininhos, tem uns pés grandão aqui já, ó. Revólver, pedra de crack, muita droga com os caras aqui, ó. Tudo usuário, hein? Vamos revistar o outro. O cara tava de submetralhadora, vai vendo, submetralhadora. Vacila pra ver se não morre. Papel com o nome de endereço, várias pessoas. Boa, vamos precisar disso aqui. Vamos revistar esse outro aqui agora. Chave de fenda e um frasco de pílula vazia, beleza. Ô, 03, seguinte. Tenta acionar um helicóptero lá da base. A gente vai precisar de um heli para estar levando os indivíduos aqui, os corpos. E tem muita droga para ser retirada do local, quer ser, rapaziada? Seguinte, episódio do Exército Brasileiro invadimos uma ilha. A gente estava seguindo o barco, ele estava num caminho bem diferente da rota dos barcos. Vocês viram ali um barco bem antigo, bem velho. Tava com muita droga dentro dele. Seguimos até aqui, ó. O cara deu a cal que tá dentro do barco, disse que tinha droga escondida. E acabamos que achamos, além da droga, achamos uma plantação gigante
de drogas aqui, ó. A gente vai queimar isso tudo, colocar fogo. Se você estiver gostando dessa série aqui no canal, cara, é muito importante o comentário de vocês, o like, compartilha. Isso aqui que eu faço é uma brincadeira dentro do GTA, onde eu levo muito a sério o trabalho das forças especiais, do exército, da polícia militar. Eu não tenho zoeira, eu não gosto de ficar brincando com farda, curtindo. Então esse é o meu jeito de trabalhar, espero que vocês entendam. Lembrando que isso aqui tudo é pra gente se divertir, pra vocês poderem ver que fazer coisa errada não dá certo. Fechou? É isso? Muito obrigado, vamos aguardar o L chegar, valeu, se inscreve. E às 18 horas tem outro vídeo aqui no canal. Ativa o sininho aí, poxa. Estamos quase batendo 800 mil. Ajuda aí, compartilha. Bora. Olha a minha bota suja de sangue, vai vendo.